Olá, queridos alunos e familiares! Chegou a hora de mais uma aula de dança da educação infantil. E o tema de hoje será as partes do corpo. Vamos lá? Na nossa primeira atividade, você deve mostrar ou apontar a parte do corpo que eu falar. Cabeça, joelho, ombros, pés, olhos, orelhas, barriga, peito, nariz, boca, cotovelo. Calcanhar, muito bem. Vocês sabiam que cada dedinho da nossa mão tem um nome? Isso mesmo, esses são os polegares, indicadores. Dedos médios, anelares e dedos mínimos. Vamos com a música? Agora vamos trabalhar as partes do corpo na música Pop Pop. Põe um pezinho pra frente.
desafio de hoje será me enviar uma foto ou um pequeno vídeo realizando as atividades propostas. Conto com a participação de todos vocês. Até a próxima aula, crianças!